tarde a todos. Parabéns à direção da escola aqui, que está fazendo um trabalho maravilhoso. Agora você tem que ficar quietinho, porque tá sem microfone, tá? Se vocês falarem, a gente não vai se entender, tá? O microfone picou. Certo? Certo? Bom, pessoal, eu sou o Marcos das Boas, eu moro lá no Samambaia, aqui em Paranaguá, eu amo minha cidade, como cidade de Gramado também, Paranaguá, nossa grande cidade. É, eu amo a cidade, você ama? É bom, né? Oi. Daí, eu sempre represento a cidade. Já tive no Faustão, na Ana Maria Braga, no Raul Gil, Silvio Santos, sempre levando o nome da cidade de Paranaguá com muito amor, né, carinho, não é verdade? Ai! Daí, nós vamos fazer um showzinho pra vocês, bem legal, tá? Só eu peço pros pais aqui, ó, que dão uma olhada, que daí eles vão tirar tudo cabrito aqui, vai ser uma cabritarada toda aqui, ó. Vamos pular pra mais de metro. Beleza, então? Uma coisa, atenção, atenção. Atenção. Muito um pouquinho. Eu vou falar umas palavrinhas aqui pra vocês. Vocês vão repetir bem forte, tá? Umas palavrinhas que é mágica. Certo? Vamos lá, então. Saúde! Muito baixo. Saúde! Paz! Sucesso! Bondade! Honestidade! Paladares! Greche! Leocádio! Aí, agora sim! Tá melhor! Vamos ver! Dá pra escutar aí ou não? Então tá! Daí o que mais? O que mais que nós podemos falar aqui? Palavra? Amor! E uma coisa que nunca nós podemos esquecer: Deus! Bye.
cinco fazendo aí. Show. É, aí. Dura pra trás. E o mago da praia. Vamos falar agora, hein?
Deixa eu com a mão. Atenção. Cidade. É bom, né?